knew I could do it. Light up. Já abrimos pra ganhar da vitória dos jogos. Vou fazer agora, tá? Pra ganhar um novo dormitório. Olha só, temos 26 desses negocinhos aí, de 75. Faltam mais 5. 49. É, pessoal, desafiamos os jogos num jogo de queimada. Estamos juntos com os nerds, tá? Ganhamos, pessoal. Mais um, hein? Ganhamos, pessoal, já era. Okay, you won. I guess you can use the clubhouse. Thanks, I'll be sure to visit you often. Aí, pessoal. A vitória dos Jocks é nossa. Vamos então estrear ele, então, né? Salvar, pessoal.
48.89.